A pós-graduação em Marketing Management consiste num conjunto de disciplinas que pretendem cobrir tudo o que são atualmente os aspectos mais importantes do marketing, desde aspectos de marketing que são mais temáticos, desde o marketing business to business ao marketing de serviços, tanto para empresas ou gestores que têm que desenvolver a sua atividade nessas áreas, como também outras áreas que são mais transversais à totalidade das empresas, como a gestão da marca, os estudos de mercado. E depois temos também uma componente que é bastante importante, que tem a ver com a parte do marketing pessoal e, portanto, a capacidade dos próprios alunos e depois na sua atividade profissional conseguirem efetivamente ser mais efetivos, quer na própria comunicação daquilo que são as suas competências, quer depois também a fazerem, obviamente, o trabalho de gestão e de comunicação das empresas onde vão trabalhar. Uma pós-graduação com estas características não se destina tanto a um recém-licenciado, que não quer dizer que não possa aparecer, mas mais pessoas que já têm alguma experiência e que ou querem aprofundar os seus conhecimentos ou até querem eventualmente fazer uma inflexão na sua carreira. Por um lado, tem pessoas de áreas bastante diferentes. Nós temos gente de arqueologia, engenheiros, gente de história, gente de marketing, gente de direito, gente de economia, como eu, gente de design, enfim, uma panóplia de formações que tem também a ver com o tipo de pessoas que podem ter interesse nesta área. Foi muito interessante a partilha dos conhecimentos e foi sempre incutido uma participação e uma interatividade nas aulas que nos permitiu, de facto, analisar pontos de vista diferentes. Por um lado, temos professores que vêm do meio académico, enfim, da universidade, e por outro lado temos professores que vêm do meio empresarial, o que não significa que não façam um excelente papel em sala. E é exatamente esta dualidade que acrescenta valor. É importante ter professores do meio académico, provavelmente vêm com um quadro mais sólido, talvez até mais preparados de alguma forma para transmitir de uma forma mais sistematizada conhecimentos, mas depois também temos aqueles que vêm do meio empresarial com os seus casos, com os seus exemplos, e isso é extremamente rico para a aprendizagem dos alunos. Esta pós-graduação traz-nos uma perspectiva de A a Z do marketing. Pensamos desde a estratégia até o consumidor final, portanto, para quem quiser ter estes conhecimentos, de facto, é recomendável. Uma aposta ganha, sim senhora. Acho que foi um payback, e eu sou conhecido por ser bastante exigente, e foi um payback absoluto. Não tenho a menor dúvida que valeu o investimento.